Olá pessoal do canal, nesse vídeo pessoal eu vou mostrar para vocês o desempenho aqui da motosserra Husqvarna 125, tá? Aqui para o sítio ela é ideal porque ela não é uma motosserra profissional, mas ela atende bem aqui na poda. A gente tem que fazer umas limpezas aqui e aí acompanha aí, tá, o processo aí. Desde já pessoal, deixa seu like aí, tá, se inscreve no nosso canal. Dá uma força para nós aí, compartilha o vídeo, tá certo? Então vamos lá, pessoal, vamos usar essa motosserra aí. Então pessoal, esse aí é o vídeo da motosserra, tá? Espero que vocês tenham gostado aí, tá certo pessoal? Agora é manusear ela aí, né, e aprender. Eu cortei alguns tocos ali de umas goiabeiras e cortei também alguns coqueiros caídos ali, né, pra gente ver o desempenho dela aí e aprendendo aí cada dia. Mas eu indico pra vocês, tá, o modelo 125, para vocês fazerem aí um trabalho no sítio aí, fazer poda, tá, de menor esforço, um trabalho aí mais tranquilo, ajuda bastante aí no dia a dia, tá certo?
Um abraço a todos, pessoal. Se inscreve no nosso canal, tá? E até o próximo vídeo.